A ministra dos Povos Indígenas, Sônia Guajajaras, visitou o Teoflotone pela primeira vez após assumir o cargo. Ela esteve na aldeia Machacali, área rural da cidade. A ministra deixou a prefeitura acompanhada da comitiva. Ela foi para a aldeia Machacali, na comunidade de Tamuieque, área rural em Teoflotone. Sônia Guajajara foi recebida com festa pelos caciques Sueli e Israel. Adolescentes entregaram presentes à ministra e à comitiva formada por autoridades da FUNAI e políticos. Os moradores da aldeia saudaram os visitantes com cânticos. O prefeito de Teoflotone, Daniel Sucupira, do PT, diz que a visita marca um novo tempo aos povos indígenas. É um compromisso do governo federal no Nordeste Mineiro. Então, quando o lançamento da campanha de imunização indígena foi feito aqui em Teoflotone, nessa aldeia, marcou que essa aldeia é importante. No momento em que o presidente Lula encaminha para cá a ministra Sônia e ela faz o compromisso de estar presente, significa também dizer que existe um compromisso de olhar para os povos machacali, não só de Teoflotone, mas de todo o nosso território e as demais etnias aqui no nosso estado de Minas Gerais. A aldeia Escola Floresta fica na comunidade de Itamuieque, a 18 quilômetros do centro da cidade. Aqui, há 2 anos, vivem cerca de 80 famílias. A unidade de saúde é a mais nova conquista da comunidade. Ela tem gabinete odontológico, sala para enfermagem e um médico. Tudo com identificação no idioma nativo. A ministra diz que isso é importante para a proteção dos moradores. A saúde indígena está sendo agora a primeira vez assumida por um indígena, né, que assume a Secretaria Especial de Saúde. E estamos no momento, né, buscando reestruturar, fortalecer o subsistema de saúde indígena, fazer essa parceria com os municípios e assim fortalecer as políticas sociais, culturais, né, produtivas nos territórios indígenas. O Ministério dos Povos Indígenas tem 6 meses de atividades. É a primeira vez que a titular da pasta, a ministra Sônia Guajajaras, vem até o Teoflotone e visita o povo machacalis. Mas não somente para receber pedidos, mas para trazer respostas à comunidade. São 6 meses de ministério, mas nós já temos boas parcerias com outros ministérios, já garantindo programas e políticas, né, específicas para a realidade dos povos indígenas. Sônia destacou a necessidade de resgatar a cultura machacali, que foi quase extinta no território no passado. Garantir uma estrutura, né, políticas para os povos que historicamente estiveram à margem de todo o sistema, né, de políticas públicas. O povo machacali, né, segundo a história, foi reduzido em algum momento da ditadura militar a 40 pessoas. Né? Aqui nós estamos numa retomada que tem mais de 400 pessoas, né, mas que tem toda aí uma falta de estrutura, né, de moradia, né, de estrada, de escola. E nós estamos agora aqui para entender melhor essa realidade, né, para acompanhar junto ao legislativo, né, esse fortalecimento desse apoio e dessa estrutura junto ao município, né, para o povo machacali.